7. Deu em qual número? 9. Então, põe o número 9 aqui, porque 2 mais 7 é 9, tá? 3. 3. Vamos lá. Cadê o numeral 3? Tá aqui. Liga até o 3, tá? Mais quantos números depois desse? 3 números mais 3. 1, 2, 3. Deu em qual número? 6. Então, liga lá para o 6. Então, a resposta é 6, tá? Faça a atividade com todo carinho. Tira a fotinha e manda para a tia corrigir, tá bom? Beijo e até a próxima.